Imóveis para investir. Eu sou Silvia Canabarro, consultora de imóveis da imobiliária Sim Consultoria Imobiliária. E se você perdeu o nosso programa no domingo passado, nós vamos estar aqui todos os domingos, neste mesmo horário, apresentando a vocês casas para morar e também imóveis para investir. E caso não seja nenhum desses imóveis que você procura, basta você ligar para 8141-2020 que eu estarei aqui para ajudá-lo a encontrar o imóvel que você procura. E hoje nós estamos aqui no bairro Bela Vista, considerado um dos bairros mais sofisticados da cidade de Porto Alegre. Porque quando procuramos um imóvel para comprar, seja para moradia ou para investimento, nós fizemos uma lista de características que são prioridade para nós. E a região em que ele está localizado não pode faltar como prioridade, porque ela vai proporcionar para você uma qualidade de vida, além de valorizar o imóvel que você procura. Então hoje nós vamos conhecer um imóvel num condomínio vertical, localizado na parte mais nobre do bairro Bela Vista. Então, pessoal, vamos conhecer este apartamento internamente localizado neste condomínio vertical do bairro Bela Vista. Aqui nós temos um apartamento onde nós temos esta planta bem tradicional, bem dividida, a parte social, da parte íntima e a parte de dependências. Nós temos aqui essa divisão de sala de jantar, a parte social, onde a gente dispõe de uma lareira. Temos aqui o espaço gourmet e essa parte aqui é a sacada do imóvel, onde ela foi integrada nesta charmosa área social do imóvel. E aqui nós temos o espaço gourmet, um espaço muito gostoso, já todo montado para vocês. Vocês podem conservar dessa forma ou fazer da maneira como vocês quiserem, para vocês receberem os seus amigos e fazerem um gostoso churrasco. Então vocês podem ver que nós temos muito valor agregado dentro deste imóvel, tanto em termos de revestimentos, quanto em termos de piso, né? A parte da cozinha, que tem essa divisão aqui para a parte social, né? Ficam todos os eletrodomésticos, né? Que já estão embutidos, certo? Aqui nós temos a parte de lavanderia, mais dispensa, mais dormitório de empregada, que dependendo da fase em que nós estamos, nós necessitamos de uma dependência de funcionários, né? Então, como vocês estão vendo, essa cozinha aqui já está toda montada. Basta você vir e morar aqui. Aqui, então, nós vimos que essa parte social ficou bem dividida da parte da dependência, dividida por esta porta que é de correr, né? A gente está vendo que todos os acabamentos do apartamento são de primeira qualidade, certo? Aqui nós temos então uma lareira, né? E a sacada, ela foi integrada nessa parte social. Vocês veem que é uma parte social bem espaçosa, onde vocês podem receber os seus familiares, os seus amigos, com bastante conforto, né? Que o apartamento proporciona tudo isso. Aqui nós temos um lavabo que já está praticamente montado, né? Com um revestimento de tecido, com uma bela cuba. E aqui, pessoal, nós vamos então conhecer a parte íntima do imóvel. A característica dele são quatro suítes, certo? Onde aqui nós temos uma das suítes, ela foi transformada em um único dormitório, dispondo de dois banheiros. Vamos conhecer aqui. Originalmente seria aqui um dormitório e aqui outro dormitório. Em função da necessidade do morador, ele transformou então estes dois dormitórios em um só, com o apoio de dois banheiros. Aqui nós temos o outro dormitório, que seria, no caso, a terceira suíte, certo? Que também
já possui móveis embutidos, o banheiro também já está todo completo, né? E sempre salientando, estamos falando de um imóvel um por andar aqui na Bela Vista. Todas as peças ficam de frente com uma excelente orientação solar. E agora vamos mostrar para vocês a suíte master, que possui um belo close, um belo banheiro e que já existe todos os armários embutidos e eles ficam no imóvel se você comprar, certo? Então aqui nós temos essa suíte que tem um tamanho bem expressivo, né? Onde você pode colocar uma cama king, uma cama super king. Essa cabeceira também permanece se for do gosto de vocês, né? E aqui nós temos o close que já foi todo montado. Ó, armários. E nós estamos tratando, pessoal, de um imóvel seminovo. Aqui a construção é de 2011, então nós estamos falando de apenas 5 anos de uso, nem isso, né? E aqui temos então o banheiro da suíte master, que nos oferece 2 serviços de cuba aqui, excelente, essa banheira de hidromassagem, todo esse revestimento em termos de azulejo e tudo mais. Então, pessoal, este é um imóvel em que a gente tem esses 237 de área privativa muito bem distribuídos. Para você que está numa fase de vida em que você ainda tem seus filhos pequenos e que quer um espaço gostoso para poder compartilhar todos os momentos com eles, este é um imóvel que talvez venha se enquadrar na sua fase de vida. Tem espaços de uso comum, como salão de festas, onde você pode receber os seus amigos, os seus familiares, fitness, espaço gourmet, brinquedoteca. Então aqui você tem uma qualidade de vida, porque você pode receber os seus netos ou você pode criar os seus filhos com toda a segurança. E daí, você gostou desse imóvel que eu lhe mostrei nos altos da Bela Vista, de 237 de área privativa, 4 suítes, 4 vagas de garagem, uma infraestrutura completa para você poder usufruir? E caso não seja esse o imóvel que você esteja procurando, nós temos várias opções em vários bairros de Porto Alegre. Basta você ligar para 8141-2020 que eu estarei à sua disposição para ajudá-lo a encontrar o imóvel que você procura. E se você quiser conhecer este, conhecer toda a infraestrutura do prédio e conhecer com mais detalhes este imóvel nos altos da Bela Vista, me ligue e nós podemos visitar juntos. Até domingo que vem.